Cortar o cabelo com o Ed, gente, olha. E aí, Ed? E aí, pai? Tranquilo? Tranquilo. Muito bem. Ei! E o aniversário, foi bom? Olha, tem o carro que foi. Você que me deu. Olha. Já tinha visto ela. Olha, outro carro. Acho que disse que você fazer um solteiro com a família e quem ganhar o carro vai vender e dividir pra ela. Olha, coisa feia. Botar no solteiro. É doida. O dinheiro é da gente. E depois, quem ganhar o carro da família, vende o carro, porque não sabe dirigir. Vende o carro e o dinheiro reparte para a família.